época para vos apresentar uma brincadeira de carnaval que foi erguida com muita dificuldade, como vocês sabem, porque isto é um projeto que tem gente de todo o lado. Os nossos alunos, funcionários, professores e convidados que têm vindo colaborar connosco para não deixar morrer esta tradição, o carnaval e, sobretudo, os bailinhos de carnaval, aliás, e, sobretudo, os bailinhos rimados para manter a tradição. E, por isso, eu vou rapidamente apresentar. O tema do bailinho é a veterinária da praia. O autor do assunto é o nosso professor António Bulcão. Os arranjos musicais são da autoria do professor António Bulcão, do José Avelino, que é o nosso colaborador de sempre, e Ricardo Martins. A designer da roupa das puxadoras foi a nossa aluna de artes, Francisca Aguiar. Somos à roda de 27 elementos, embora tivéssemos tido algumas baixas hoje de manhã, mas acho que vai dar para compor. E a duração é aproximadamente de 30 minutos. Espero que gostem desta pequena magia que fizemos e que se divirtam connosco. Muito obrigada. Thank you.
aqui na praia. Eu a pensar que isto era só um areal. Mas afinal tenho aqui animais bastantes. Boas tardes, bem dar. A senhora tem um bocadinho para poder explicar o que é que tem o meu ursinho. De tudo o que eu aprendi no curso e do que guardo na memória, eu não entendo como é que um urso vive na praia da Vitória. Cara, doutora cega, vê-se que não é daqui. A senhora deve ser cega. Não falta um urso para isto. É um urso que me é dado. Onde é que trouxe o curso? Ai, tanto coitado a fazer figura de urso. Deite-o aqui na Marquesa. Eu cá não vejo nada de mal. A senhora tem a certeza que ele não fez nada de normal? Veja com todo o cuidado. Isto pode ser uma bomba. Ou o meu urso foi castrado, ou então nasceu sem pomba. Descobri o barbicacho! Ele tem uma vagina! O seu urso não é um macho! O seu urso é uma menina! Isto muito está perdido. A senhora tem razão. E tenho de lhe arranjar um marido para fazer criação. Vou ter de mexer os pés. Por anúncio no jornal, 20 ursos bebés para brincar no quintal. Eu vou-lhe dizer o que acho. A senhora vai passando por aqui. Se aparecer um urso macho, é ligue logo para si. Faça-me esse favor. Olhe que pague bem. Esta ursa é um amor. Vai dar uma bela mãe. Ora se vai, uma ursa parideira. Thank you.
3 meses. E o senhor agora é que vai? Com o bichinho quase a morrer. Ele não está nada bem. Já pouco posso fazer. É a minha única companhia e eu não quero ficar só. A senhora que me deu uma alegria, ponho-a a fazer cocó. Está fraco do coração. Já respira muito mal. Só vejo uma solução. Ele precisa de um toque retal. Aqui estou cheio de medo. Isso são coisas de Belzebu. A soltura vai meter o dedo e esfregá-lo no cu. Eu já estou é no intestino grosso. E agora vou ter de alargar. Aqui está! Era este osso que estava ali a empezar! Este meu cão é um santo! Grande osso este agora! Mas o dedo ele gostou tanto que ficou com a língua de fora! É, o senhor vai metendo o osso e esfregando devagarinho! Vamos ver que isso passa! Epá, isto é inacreditável! Eu não acredito nisto! É só gente normal! Viram um tal! Ah, solta! Ai, estrela! Ai, ajuda, por favor! Eu peço-te com todo o carinho que use todo o seu amor para salvar este golfinho! Ai, isto agora é um golfinho! Não acha muito grosso para ser uma sardinha? Ai, isto agora é um golfinho! É! É um golfinho! É! Já nada me há de espantar! Está ferido, coitadinho! Onde é que eu vou encontrar? Pois, a senhora sabe, olha, o meu homem! Meu homem? Ele anda no moar! E estava ali às suas pedras! Deus! Quando comecei a reparar, vejo um bichinho encalhar ali para os lados da Praia da Riviera! Da Praia da Riviera? Uhum. Na Riviera? Ali a praia! Mas onde é que já se vi? Ele deve ter perdido o fuso! Devagarinho, devagarinho! Que coisa! Ele engoliu esta garrafa de água de luz! Credo, misericórdia! Quer-se dizer, está uma pessoa aqui a pensar que as suas mágoas, que o pobre bichinho estava preso numa rede? Mas isto é só uma garrafa de água? Afinal, os deputados eram cheios de sede! Oh, por favor! Andamos cheios de sede! Ficar sozinho. Olha, só se chamar aquela minha prática.
vida. E agora? O que é que eu vou fazer? Que não conheço mais ursos assim como este na ilha. Mas eu sei de uma maneira. Sabe? De eu ficar entusiasmado. Eu arranjei uma companheira. O seu urso está curado. Espera. Senhora Kelzinha. Diga. Arranjei um macho para a sua menina. Ai, que maravilha. A ser o bode, está aqui para fora. Anda para cá. Eu pensar que na praia não
ter tido um sonho. Ah, Joaquim! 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 Deixa-me que a Mónica passar! Ah, Joaquim! Ah, senhora! Oh! Ah, Joaquim! Ele é o Joaquim! Thank you.
vós imigrantes, de tudo um pouco ele fila para vocês que estão distantes. Bailinhos de carnaval, nosso melhor teatro popular, são filmados por um profissional que anda ao redor da ilha a filmar. Das festas tradicionais às touradas, de tudo um pouco ele vos mostra. DVDs com diversas marradas, festas locais que são nossas e vossas. Que Lucida, RTA, Artísia, da Terceira para vocês. Ivo Silva, RTA, Artísia, da Terceira para vocês.